Aí, tô aqui com CG, minha área, pra ver a rapaziada aí. Quem conhece? Tem o Roberto Preto, pô. Matheus do Ouro, é, eu mesmo. Campeão. Olha o nosso bonde. Barata. O Juliano não barata. Faixa azul. Faixa azul. É nosso parceiro pra caralho. Mas o negócio dele é outra parada. Faixa azul. Aqui a resenha tá foda hoje. Aí, Mamute, tá ligado? Faixa preta, tá ligado? Quem conhece, conhece. Aqui só tem sinistro, irmão. Largatão, professor de boxe, luta livre. Primata, brigão de baile funk. Faixa branca, brigão de baile funk, mas representa. Se lombrar, ele não corre não, tá ligado? Irmão, agora falo pra você. Vim aqui dar um rolé. Tamo aqui na Rua Camaipipa. Quem não sabe, eu nasci aqui, sou de Campo Grande. Só aqui sou raiz, eu nasci aqui, irmão. Depois do tempo eu parei sem poder vir aqui, né? Lá do A, lá do B, essas paradas. Tinha vagabundo que ia ficar querendo correr atrás de mim, o caralho. Depois que eu entrei pra luta, o bagulho mudou. Mas antes aí, era foda. Bati fuim, só moleza. Ele entrou porque quis. É, só mole. Entrou porque quis. O bicho pegando, entrou na roda do Manamana porque quis. Ele entrou porque quis. Filho, entrou porque quis. Samarone, ele não quis fazer Manamana. Não, agora eu vou falar. Samarone, tu não quis fazer Manamana. Agora eu vou falar. Fala, Samarone. Conta a história direito, Samarone. Conta, que eu cheguei lá no bagulho. Peraí, Samarone descolou, não quis sair da porta com ele. Cheguei. Mais cedo no baile de Campo Grande, tava sozinho lá na frente, tava você, Dária, rapaziada. Legal, o que você falou pra mim? Eu não quero entrar, tava marcado mano a mano pra dentro do baile. O que você falou pra mim? Tava só o lado meu sozinho. Falou assim, qual foi a parada? Vamos fazer aqui agora. Só que só tinha os amigos dele e eu sozinho. Irmão, eu falei assim, não, tem que ser lá dentro pra todo mundo ver. Tem que ser lá dentro pra todo mundo ver o mano a mano, tá ligado? Quando chegou dentro do baile, o que você falou pra mim no meio do corredor? Te parei no meio do corredor, o que você falou pra mim? Qual é a dona? Vamos deixar esse bagulho pra lá, tô mentindo, aqui é o malvadão, porra, tá ligado? E se quiser também te marca uma luta de velho aí, irmão, em qualquer lugar. Sacanagem, irmão, tamo junto pra caralho, é máximo respeito. Aí, fez história, irmão, fez história, teu filho tá aí, bom pra caramba. Isso aí é rapaziada, irmão. Isso que é importante, ter história pra contar e o respeito, tá ligado? Isso é acima de tudo. E o que uns ainda não aprenderam, ficaram velhos, não sabem fazer uma resenha. Não tem isso aqui que a gente tem, olha aqui. Olha meus amigos aqui do meu lado. Olha aqui, meus amigos aqui do meu lado, tá ligado? Muitos não tem. Tem marra, tem arrogância. A gente não tem isso não, tá ligado? Humildade aqui só sempre, tem amigo, humildade sempre. Mas se precisar, pá, né, nós. Tá ligado que nós, tá ligado? Então, rapaziada, aí, na moral, se inscreve lá no canal do Malvadão, lá no YouTube, Dona Malvadão, segue lá. Ele tá seguindo o Juliano. Para Juliano. A resenha, olha lá, o Juliano tá seguindo agora, Juliano. Escreveu agora, irmão. Tamo aqui na resenha, na Camargo. Só papo de luta, só papo de luta. E olha só, imagina os papos que vai sair daqui. Olha só, estamos falando, meu irmão. Várias histórias que eu tô escutando aqui, eu vou largar tudo, vou falar o nome de todo mundo. Ó, dia 12 de março, tá na Libra CT, Matheus do Ouro. Vou apresentar mais um velho lá. Rei da luta. Olha o cara aí. Olha o cara aí, o rei da luta aqui, o famoso rei da luta. Errou, sou eu. Tá ligado? Campo Grande, vários. Tá ligado, irmão. O bonde tá aí, ó. Bonde mais pra frente. Só cabelo branco. Mas se precisar, diferente. Ó. Negócio diferente. Chama a Fernandinha.